Salve Wilson Ney, grande compositor do nosso carnaval. Vamos com esse samba de quadra, sucesso clássico da nossa querida Imperadores do Samba. Povo meu, ainda resta algum lugar na nossa escola. Essa vaca e bancada.
Então, vamos que vamos. Essa segunda que a gente vai fazer também, um grande beijo, Mestre Paraquedas, né, direto da Maria da Conceição. Esse samba é Morro, é Favela, é Gueto, é Quilombo, é de 1989, samba puro, estourando o carnaval. Então, vamos embora, cabelinho do cavaco. Vou cantar, vou pular, samba puro vem com tudo, quando a coisa melhorar. Vou cantar, vou pular, samba puro vem com tudo, quando a coisa melhorar. Alô, Maria da Conceição, alô, Mestre Paraquedas. Vem gente da rua, vem o sol e a lua.
Aí. Então, a gente vai fazer agora uma canção que a Nina Cola canta num show maravilhoso chamado Yalodê, com grandes cantoras da música do Rio Grande do Sul. Essa música é Festa Maravilhosa, autoria do Pedrinho Cunha, e com muita alegria vamos fazer agora. Festa de tanta alegria, aonde
Este é o carnaval. Vibram, é verdadeira maravilha. Idade não influencia, e o preconceito também não. Mas isso é alegria pessoal. Bora lá então. Agora essa maravilha, Nilo Feijó já no plano ancestral. Bora, cabelinho. Essa maravilha, vamos lá, é de tirar o chapéu. Festa igual ao meu carnaval, só uma festa do céu. Essa maravilha é de tirar o chapéu. Festa igual ao meu carnaval.